No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para vocês a como estar fazendo um ar-condicionado portátil caseiro. Para estar fazendo isso, a gente aqui vai estar precisando de uma placa de isopor, que eu paguei R$ 4,00 nela, de 1 metro, e de 15 milímetros de espessura, de dois coolers. Não precisa ser dois coolers, é só para ter um resultado melhor. Se você tiver um só, você pode estar usando um só também. Um cabo USB, um interruptor e dois gargalos de garrafa PET. De ferramentas aqui a gente vai estar precisando de cola quente, ferro de solda, uma caneta, uma régua, um estilete e uma tesoura. A primeira coisa que você vai ter que fazer é estar fazendo uma caixa de isopor utilizando esse isopor aqui. Agora a gente vai pegar uma parte para a gente estar pondo os dois coolers dessa maneira que você vai ver. Antes de colar o cooler aqui, ó, você pode ver que eu fiz o furo e encaixei os coolers. Você tem que prestar atenção se o VAR está saindo para cá. Ele não pode estar saindo para cá. Você liga e ele tem que estar fazendo vento pro lado de cá. Aí você cola os coolers aqui. E depois de colar, a gente vai estar ligando os dois fios do cooler em série. A gente vai pegar um fio vermelho de um cooler e vai conectar um fio preto de outro cooler. Aí você solda e isola bem esse fio aqui. Você pode ver. E aí fica sobrando esse vermelho e esse preto aqui. E nesse cabo USB aqui vão ter um fio vermelho e um fio preto. Você vai pegar um fio vermelho e vai juntar aí com o fio preto que sobrou ali dos dois coolers. E vai estar isolando e aí. E agora que esses dois fios que sobraram aqui, esse vermelho e esse preto, a gente vai estar ligando ele no interruptor, soldando ele no interruptor aqui. E você organiza os fios aqui atrás, ó, pelo interruptor aqui. E agora a gente vai fazer dois furos bem aqui e outro aqui. A gente tá pondo os gargalos de garrafa PET. Aí você faz dois furos aqui para tá pondo os gargalos de garrafa PET. Veja que fica bem legal aqui. E agora, se você quiser tá fazendo uma ponta aqui, você pode estar fazendo. Aí você enche uma garrafa de água, coloca no congelador e espera virar gelo. E coloca aqui. Pode estar colocando qualquer recipiente que dá para pôr água e congelar. Ali, como você pode ver, eu pus essas vasilhinhas aqui, ó. Pus quatro vasilhinhas dessa. E agora aqui você pode estar pondo uma tampa. Pode ser de papelão. Para estar vedando mais aqui. Aí você conecta em algum lugar que tem USB. Mas agora você pode estar usando no seu computador. E você liga o interruptor. Aí você liga o interruptor. Veja que as já começaram a girar. Agora você abre essas portinhas aqui, ó. E o ar aqui tá saindo bem gelado. Bem gelado mesmo aqui. E o resultado desse ar-condicionado caseiro aqui é bem interessante. O vento sai bem. Sai bem gelado aqui mesmo. Achei bem interessante esse projeto. Galerinha, se você ainda não viu o vídeo da semana passada, assista aí. É o seguinte, eu tô pedindo pra vocês, se você já fez algum projeto do canal, pra você gravar um vídeo no máximo 30 segundos, ou se não, tirar uma foto dele e mandar pro meu e-mail, que eu vou estar mostrando tudo em vídeo. Então envie aí, eu vou estar deixando o e-mail
na descrição do e-mail, na descrição do vídeo aí. É só você estar mandando lá. Eu vou estar vendo. Uma outra coisa que eu queria falar com vocês é que vocês devem estar percebendo que nas últimas semanas, o que está acontecendo? Os vídeos do canal não estão ficando tão bons assim. O que é que está acontecendo? Não está sobrando tempo para estar gravando os vídeos, porque essa semana aqui em casa estava em reforma, então não sobra tempo para ter ideias para estar fazendo os vídeos. Mas a reforma acabou, então agora o canal vai voltar com esses projetos interessantes que sempre teve no canal. Então é isso aí, galerinha. Se gostou, inscreva-se no canal, deixe seu like, favorite esse vídeo para estar divulgando aí. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Curta a fanpage do canal, que está na descrição do seu vídeo. E se você acha que a gente tem que mudar alguma coisa no projeto ou no próprio canal, deixe nos comentários também. Então, é isso aí, galerinha. Valeu!